tanta correria. Grande viagem. Compras de bens. Um projeto de vida para o futuro sem a direção de Deus. Que ao longo da vida vão se interrompendo para muitos. A vida vai se acabando como se fosse um brinquedo. Mata-se por tudo, por ciúme, por dinheiro, pelo poder. As leis defendem os direitos humanos e da vida, mas a morte não se importa. Ela pode vir pela violência. Levando jovens e adultos. Abre pra mim ver de novo, por favor. Ela pode vir por uma doença. Me ajuda, pelo amor de Deus. Um desastre. Catástrofe. Ou ditosa velhice. Por uma oportunidade ou plano de Deus, ela pode até ser adiada. Chegamos na igreja, fomos fazer esse trabalho normal. Quando peguei a Bíblia, tinha colocado a Bíblia dentro de um balcão. Quando peguei a Bíblia, eu achei que alguma criança tinha batido, talvez com a caneta aqui dentro. Fiquei triste, minha esposa pegou a Bíblia e senti que tinha uma coisa dentro. Ela falou, de repente, a caneta dentro da Bíblia. Ao abrir a Bíblia, nós constatamos que tinha uma bala dentro da Bíblia. Qual foi sua reação na hora? Na verdade, como quem abriu foi a minha esposa, ela começou a chorar muito, porque ela realmente viu o livramento que Deus deu a gente, a ela, principalmente porque ela estava sentada na garupa. Se não tivesse a Bíblia segurada, o projétil da bala, ou eu poderia estar paraplégica, ou até mesmo sem a vida. Você que está assistindo, está preparado para ser o primeiro a se deparar com a morte? Quem pensa ser o último, poderá ser o primeiro. Quem pensa que irá demorar, poderá ser amanhã. Sempre chega o fim do ano e começa outro ano. Chega o fim da vida e começa uma outra vida.
Pastor! Pastor! Então a cobiça, depois de haver concebido, dá à luz o pecado. E o pecado, uma vez consumado, gera a morte.